Imagine segurar nas mãos um pedaço do oceano, capturando toda a serenidade e a beleza das águas mais puras. Nossa pedra bruta de água marinha é exatamente isso, uma joia natural com um azul que encanta à primeira vista. Essa água marinha bruta, com sua cor azul cristalina, traz uma sensação de tranquilidade e frescor. Suas superfícies naturais e formas autênticas mostram a pedra em sua essência mais pura, tornando cada peça única e especial.